Eagle double G. Snoop. Da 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 living it up, taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in the smother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jam. Out of town, put it down for the father of rap. And if you ever took it crap, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving the stress. Enquanto vem de novo, bonita bola pro Cover Frank. Cabe o tiro pro gol, bomba no poste! A bola vai sobrando no PS, forte! Curtindo, acompanhando a transmissão direto ao vivo aqui do Monumental Cristo Rei, São Leopoldo. Olha o Pelotas, chega com perigo, cruzamento na área, desvio, defendeu Piton, pra fora! Toca atrás para Vitor Júnior, mas o passe na frente, passou pelo Mikael, olha aí o Favre, Adriel na ponta esquerda, foi pra bomba, tirou mal! Ele tocou na ponta direita para Palver. Mas o drible, perna esquerda, chuveirou na área. Olha a chegada do time do Pelotas. A falta já cobrada, o Pelotas vai para o contra-golpe. Lá na direita, olha o time do Pelotas chegando. Cuidado aí, vai para a batida, para o gol. Preferiu virar, virou do lado esquerdo. Vai para o cruzamento para a área. Olha o cruzamento no segundo pau. De cabeça, voltou no rebote, chega para tirar a defesa. Pitou! Do Pelotas, Valver Frank, perna direita, lançamento pro Varley, pro Helder. Valver Frank, perna direita do Frank, levantou na grande, era pro Marcelinho, Luiz Bonadinho escorou, a bola sobrou, Marcelinho, meio tiro de longe, Vitor, forte!
pro time do Pelotas. Toca ali o Alisson Calcaia, girou pelo meio pro Falver. Vem brigando na marcação o Aimoré. Cristiano, tapa adiantado, Falber, Frank, perna direita, 1-2 à frente, Varley, novamente não Ferraz, vai pintar a chance no Pelotas, o toque... Gabriel, bola pro Cavani, apareceu bem para cortar a equipe do Pelotas. Olha a torcida do Pelotas. A bola poderia ter entrado, mas uma bomba do número 2 da equipe do Pelotas. Falver Frank de novo. Olha o levantamento nas costas da defesa. Vem o Falver, vai encarar o marcador para recolher atrás. Chegou batendo.